depois. Aí, galera. Ô, Robson. Aí, galera, inovação aí, Robson Placas. Placa digital. Você escreve qualquer coisa aí que fica passando letreiro, igual aqueles ônibus da Santa Maria antigo. Aí, Dominique Toretto. Mais veloz, mais furioso. É isso? Ei, Robson. Fala aqui da tua placa aqui, meu filho. Fala aí, rapaziada. Placa digital aí, Dominique Toretto, revelação 2020. Viu top, top. Bate Toretto. Em maio, Velozes e Furiosos 9 nos cinemas aí, não esqueça. Quem? Caralho, mano, eu vou te falar, não tem um problema de ser não, mano. Passa ninguém.